Bonjour, bonjour. Hoje a gente tá aqui no Marais, que é um bairro que fica no terceiro e quarto arrondissement de Paris. Ele é muito famoso porque tem a Place des Vosges aqui, tem várias lojas de grife, boutiques de artistas independentes, cafés. Também é um lugar onde se instalou a comunidade judaica parisiense. E é um lugar também muito frequentado pelos homossexuais, porque aqui tem bastante barzinho gay, balada gay. Até o século XVIII, aqui era uma região habitada pelas pessoas mais ricas. Eles começaram a se mudar daqui e ir para outros bairros, por exemplo, o bairro Saint-Germain, né? E aqui ficou uma região mais reservada para operários e artesãos. Aí no século XIX começou toda aquela tendência de destruir as ruas e construir grandes avenidas, como a Champs-Élysées e todos aqueles arredores do Opéra de Paris. Só que essa tendência ela não chegou aqui no Marais. Então o Marais, ele é característico por ter essas ruas bem justas, assim, bem apertadinhas. E com o passar do tempo, o aluguel aqui foi ficando mais caro. Os artesãos, eles começaram a ir um pouquinho mais ao norte. Isso gerou o subbairro Au Marais, que é o que a gente vai visitar hoje. O Au Marais é uma região que tem muitos boutiques de artistas independentes, galerias de arte de quem tá começando, lojinhas diferentes e também cafés mais descolados, restaurantes veganos. Por exemplo, o Hank Burger, que é um restaurante de hambúrguer vegetariano, é The Broken Arm e Lustig. Então hoje a gente vai conhecer essa região, ainda pouco explorada pelos turistas, então a gente vai mostrar pra vocês. A gente tá aqui agora no Marché des Enfants Rouges, que fica aqui atrás de mim. Ele é a feira mais antiga de Paris, ele existe desde 1615. E uma curiosidade, Marché des Enfants Rouges significa, né, Feira das Crianças Vermelhas. E na verdade, essa feira tem esse nome porque aqui perto tinha um orfanato onde as crianças usavam uniformes vermelhos. Por isso que ficou esse nome, Marché des Enfants Rouges. Aqui é como se fosse tipo um mercadão. Então tem tanto coisa pra comprar legumes, verduras, peixe, essas coisas. Também tem barraquinhas de comida libanesa, marroquina, italiana. Os lugares mais legais que tem aqui é o Chez Alain Miamian. E sanduíches e crepes, né? Que quem cozinha é o próprio Alain. Ele começou a fazer isso para as crianças deles levar o sanduíche para a escola, né? E acabou fazendo o maior sucesso aí. Hoje ele vende vários sanduíches aqui no Marché des Enfants Rouges. E fez tanto sucesso que ele acabou abrindo um restaurantezinho na mesma rua, um pouquinho mais à frente aqui na Rue Charlot. A gente vai lá agora. Vários sanduíches, crepes, galetes, e ele foi eleito uma das melhores comidas de rua da Europa. Estou comendo galete vegetarian, que ele tem emmental rapé, que é um tipo de queijo, cebolinha, mais tem tomate e cebola caramelizada. Ele é bem gostoso. E o galete nada mais é que uma versão salgada do crepe. Ele come crepe de Nutella e tudo mais. O galete é salgado, ele é feito com farinha de sarrasão. E você, o que você pediu? Um sanduíche. Tem carne de boi, tipo de presunto, tomate, cebola, salada, queijo. Muito gostoso. Vem daí,
Mas aqui tem um avião atrás de mim, ó. E um carro antigo. A gente tá no Musée des Arts et Métiers, aqui no Aumarais. Um museu que expõe invenções, máquinas dos séculos 19 e 20. É bem interessante e é um programa legal, por exemplo, se tá chovendo. Legal também pra mostrar pras crianças, viajando com crianças. O ingresso custa 8 euros. E ó, tem vários carros, é bem legal aqui. iPhones, né, calculadoras no computador, a gente nem imagina. Calculadoras, elas eram assim antes, ó. Em 1642, esse cara aqui, ó, o Pascal, que tinha só 19 anos, ele inventou a primeira machine a calculer, primeira máquina de calcular, né? Ele inventou isso, na verdade, para ajudar o pai dele, que trabalhava com coisa de imposto, a trabalhar mais fácil. A gente com 19 anos tava indo em churrasco, no shopping, o cara lá tava inventando uma calculadora. Eu fico chocada com isso. Livraria aqui, que tem livrinhos antigos na parede, uma loja de decoração, que tem uma decoração assim meio hipster, objetinhos de papelaria. Também tem coisa legal pra você levar de lembrancinha. A gente pediu aqui um cheesecake com calda de framboesa e um chocolate quente. Vamos experimentar. Pôr um pouquinho, né, de fruta vermelha, assim, calda. Nossa, é bem gostoso. É bom. Então você tá passando aqui, você vem na loja, dá um passeio, olha as coisinhas. Senta aqui, toma um café, olha a vista da janela e aproveita. Padaria bem gostosa. A gente comprou aqui um pão ao chocolate, que é esse pãozinho aqui, ó. Ele é a mesma massa do croissant, só que dentro tem gotinhas de chocolate e é muito gostoso. Eu vou experimentar aqui que o daqui do Dupont falam que é uma delícia. E é. Pode comprar aqui. O legal, depois do passeio pelo Maré, vem aqui, compra uns pãozinhos, croissant, pão ao chocolate, leva pro hotel ou pro seu Airbnb e toma de café da manhã no dia seguinte, que é uma delícia. Bom, gente, é isso. A gente vai ficar por aqui, já tá anoitecendo. Muito obrigada por acompanhar a gente pelo Aumarais e eu vejo vocês nos próximos vídeos. Bisous!